Vai lá, faz sua mágica aí. Salve rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do GuiTurbo. Galera, é o seguinte, hoje vou mostrar aqui um projetinho diferenciado pra vocês, hein? Se liga, upzinho, stance, mano. Vai acompanhando aí, galera. Se inscreve aqui no canal, deixa seu like, seu comentário. E é nóis, mano. Tamo junto e bora pro vídeo. Olha só, hein? Já tá na maldade aqui. E aí, mano? Esse aqui é o Alan. Firmeza, pai? Bom? É nóis. E aí? Fala um pouquinho aí pra gente, rapizinho. Como que chegou pra você o carro? Desde antes de pegar esse carro, eu já tinha isso aqui em mente. Então eu já fui atrás no cross, já sabia o que eu queria, já sabia a cor, só as rodas que não estavam definidas. Vamos começar falando aqui por partes, então, pra galera não se perder. Começando aqui pela frente. O que que você mexeu na dianteira aqui do upzinho que tá nessa carinha aqui de mal? Mano, a frente foi um trampinho bem simples, foi só a pintura dessa peça que ela vem em original escovado, do cross. É. E o emblema aqui que o fundo é branco, na cor do carro, e aqui cromado, né, normal. E aqui a setinha conjugada. Aqui ele tem um envelopado também, porque ele era assim, ele era escovado. E nossa, a setinha é tudo original, ficou... é um pingo laranja. Né? Ficou da hora, mano, na moral. Essa frente aqui ficou louca. E esse projeto aqui, rapaziada, como vocês estão vendo, o nome é Stance, é isso mesmo? É, significa a postura, né? A postura. Aqui. Que roda que é essa aqui, mano? Mano, ela é uma, roda, galera. É uma réplica de Revo Regamaster. É. Mas ela é fabricada no Uruguai, ela normalmente é voltada pra drift. Caramba. Drift eles usam um offset zero, né? Mais jogado pra fora. E é pesada ou não? Tem... Eu pesei, tem quase 7 quilos ela. 7 quilos? Rodas, é bem levinha. Levinha, pô. Como é usada pra drift, o pessoal também não usa coisa muito pesada, não. Ué, bonita essa roda, hein, mano? O que eu fiz, aqui ela vem o cromada e o center cap era outro. Aí eu só fiz isso de trampo. Fora aqui isso, não precisou fazer mais nada. E pneu, o que você tá usando aqui de pneuzinho? Usando um 9545 D-Lint. D-Lint? É. Projetinho aí pra reduzir, né, pra ver se pega o fit. Aham. Uhum. Mas... antes o projetinho não era tanto na AR, né? A AR veio uma oportunidade e a gente acabou pegando. Top. Setinha aqui, você mexeu, né? É, não vem assim. Um verniz vitral, desmontei a capinha. A capinha também era escovada. Aí desmontei, mandei pintar. É. E aqui fiz um vernizinho vitral. Ficou bonito o verniz, né, mano? Dá uma chaveada a mais no carro. Isso é louco. Bom, vamos lá. Que mais, mano? Vamos chegar aqui na parte de trás pra ver se ele mexeu. Na traseira... juntando com a frente ali, mandei pintar, aqui era escovado, da mesma cor do rack. Mandei pintar de branco, pra ficar da cor do carro. E a tampa, essa versão, ele vem um borrachão, assim, cromado. Sei. Tirar e fazer toda a funilaria pra deixar nisso. Tirei os emblemas, tirei tudo. É, rapaziada, falar pra vocês, mano, o carro tá muito bonito. Muito bem montado. Aqui ele fez um... como que é o nome desse bagulho? Limpador de elete, né? Esse limpador aqui é engraçado que eu não sei nem como usa, porque... foi o primeiro upgrade do carro, eu peguei e já tirei. Ah, eu acho bem melhor assim, mano, fica bem mais bonito. Você falou do teto, mas eu não sei se eu escutei direito. Ele foi envelopado ou não, o mano? O teto aqui é envelope, tudo no carro é pintura. A única coisa que é no é envelope é no teto. Ah, mas ficou muito bem feito, né, mano? É, ficou um trampinho bom. Olha só, galera. Esse teto eu já peguei preto, assim. Já pegou preto? A única coisa que ele fez foi isso, o resto era tudo original. E, mano, vamos lá. Agora eu quero saber de uma coisa. Você usa o que de suspensão aqui nesse carro? Já vi, já. É, fixa não pode falar que é, né? Fixa não dá, né, pai? Então, tem um mês aí que a gente montou um kitzinho ar. É o kit básico. Um mês? É, tem um pouquinho mais de um mês. Quase 2 meses. Aí. Caramba, então é recente, pô. Abre aí pra nós ver então, parça. É um kit Air Ride Black da Castor. E a única coisa é bolsa até bom. Sonzinho também tem um pouquinho de coisa. Ah, mas aí você fez um trampo fino aqui, que não dá nem pra ver o cilindro aqui, galera. Cadê? É, porque tem o kit save esse carro, então fica embaixo. Ah, é. Tem duas alturas, né, no upzinho. Como o porta-malas é curto, mas ele é fundo, dá pra ver. Acho que... tinha quieto, mano. Não, pode ver. Ah, galera, ó, se liga. Quem instalou foi o Matheus, da garagem 469. Cilindro monstro. Comendo pra caralho o trampo dele. E aí, mano, você já teve algum problema com suspensão ar? Que o bagulho é polêmico, né, galera? Vou falar pra vocês, mano, o bagulho... tem muita gente que fala bem, mas tem muita gente que fala mal também da suspensão ar, né? Não dá nem pra dar tanta avaliação, porque faz muito pouco tempo, mas... até agora tá suave. O trampo que eu fiz dele e o pessoal que eu sei que tem instalado nunca deu BO nenhum. Ah, que bom, mano. Que continue assim, né? Porque suspensão ar é muito louco, mas é foda. Teve amigo meu que, tipo...
foi usar o carro de manhã, a bolsa tava estourada, o carro tava no chão. É foda. O problema de suspensão são duas coisas. É compressor, se não tiver um trampo de elétrica bem feito e um sistema para desligar o compressor de noite, ele dá problema se ele ficar acionando direto. É. E bolsa, se não for... Porque bolsa às vezes vem em lotes de borracha que é bom e lote que é ruim. Se for um lote ruim, um mês, dois meses já vaza e aí dá dor de cabeça. Você mexeu alguma coisa lá no cofre ou não do carro? Mano, ele tem um popular Stage 2, né? Stage 2. Esse aqui é... Pipe, filtro em bola. Vamos ver, rápido. Galera. Tá sujinho, mas... Vamos ver aqui que ele... Olha só o tamanho do filtro, mano. Dá maldade, hein, pai? Tem um intakezinho RS, turbininha original, tudo original. Aqui do cofre é só o intake mesmo. Só intakezinho. Só, e aí eu dou um pipe, depois a turbina, nem mapa. É bem pão com ovo, mas já tira o seu 140 de roda. 140 né? de roda tá já bom demais, né, mano? Pra um Stage 2 é bastante coisa, né? É um Stage 2 mais agressivo. Sei, sei. E, mano... Nenhum segurança tá entendendo que tá tendo um evento aqui sem autorização. Animal, você pretende fazer alguma coisa tipo relacionada ao Stage 3, alguma coisa assim? Mano, eu pensava em fazer, a ideia principal do carro antes era Stance e Stage 3, mas... Sim. Hoje não... Hoje o custo é muito alto, né? Aí, a potência que eu ando, não vejo necessidade de muita coisa. É, agora com a suspensão AR fica um negocinho um pouquinho mais... Já fica outra... Né? outra Diferente, cuidado. Né, mano? Vamos ver, galera, aqui a interninha do upzinho. Repara a bagunça aí, mas... Sim, isso aí, bem. Aqui tem um volantezinho de Alcântara, né? Volantinho de Alcântara. Olha lá, que top. A coifazinha de Alcântara também. Mudou aqui a manoplinha de câmbio. E a manoplinha da Lotus. Que essa daqui, eu, na época, né, tinha um Corsinha, eu coloquei e eu acostumei muito a andar. É. Quando eu peguei o carro original, já a primeira coisa que eu estranhei queria foi a colocar manopla. Essa aqui, né? E esse trampo do volante aí, você fez onde, mano? Mano, o nome é Reveste Car. Reveste Car. Aí ele pega o seu volante original, tira toda a capa de em couro, né, e faz em Alcântara. Ah, trampo animal, né, mano? Porra, faz a diferença, já faz, galera. Fiz, acho que depois de uns dois meses com o carro. Uhum. Mas, assim, acho bem... Muda bastante a pegada do carro. Muito aí de louco. Som tem... Caralho, pra ver aí. Não é possível. Tem uma coisa aqui embaixo do banco, que porra é essa? Tem um... Caralho. Um Fosgate T400 aqui de moda. Tá, porra. Embaixo tem um crossover. Nossa, você tá lá. Segurada e o sub de 8 da Morel lá. No... Caramba, rapaziada. O maluco sacou o banco aqui, velho. Tem algum módulo monstro aqui. O carro já é grande, né? Se colocar no porta-mala já não tem. Não, mas falar pra você, mano. O trampo que foi feito aqui no carro ficou muito bom, porque o carro é pequeno e fez tudo muito bonitinho. Inclusive lá no porta-mala, né? Pra preservar, já o espaço já é pouco, né? Então né? Isso que... é louco. Olha o carro, galera. Isso aqui é pra, mano, pra quem gosta, pra quem não gosta, todo mundo com certeza deve sempre estar de olho aí num carrinho desse que passa na rua. E escape, mano, fez alguma coisa de escape ou é só dar um pipe mesmo? Então, quando eu peguei esse carro, já sabe, quando você pega um carro, você sabe a situação, né? Sim, sim. Fica. Então eu fui tudo no rolo. Esse escape eu peguei de um moleque amigo meu que tinha acabado de bater o up dele. Ah, caralho. E ia vender pra desfazer pro seguro. Olha o bocona aí, galera. Aí eu peguei ele já o downpipe, o abafador, é um JK bem simples, paguei 300 conto. Ah, já deu e um grau já. Só o downpipe é uns R$700, né? Eu já peguei esse carro todo. Ah. A ponteirinha depois eu peguei uma outra e soldei. E ficou? De... ficou o trampo fino. É. Juntou o barato com o agradável e... Liga lá pra nós ver o ronquinho, rapidão. Vamos ver, galera, ronquinho do upzinho. E meia, mano? Eu acho que essa é 3 polegadas. 3 polegadas? Acho que é 3, é. Se eu não me engano, é 3, porque tinha uma 12,5. Então, galera, o ronquinho do carro é da hora, hein? Mano, quando os caras chegam assim perto de você e falam, mano, fogão tem 4 bocas e o up não tem, o que você fala? Ah, dependendo do carro do cara, eu mando por do lado, né, mano? Manda por do lado. Normalmente não dá pra falar muito. Ó, você é safado, hein, mano? Você é safado. O cara anda aqui, Stage 2, suspensão a ar. Rodinha leve. Toma cuidado que você vai ter aqui, hein, galera. Vai zoar o cara aqui que ele pede pra pôr do lado aí, fodeu. Você tava rodando no quê, mano? Tô sentindo um cheirinho aqui. É, tá nós, né? Ele tá nós, né? O mapa esse aí, pra essa lá. Potência, Stage 2 no flex é impossível. Olha a cara dele de safado. Ainda anda no etanol, ainda pra ter uns cavalinhos a mais. Junta que é o mais barato, o mais forte.
É isso aí, parça. O problema é os bicos, né? Que não é não? 6 meses, você troca 3. Nossa, rapaziada, na moral. Mano, parabéns pelo projetinho, ficou massa demais. É isso aí, mano. Tem alguma coisa pra falar aí pra galera? Manda vai seu Insta aí também. Vai ali pra dar uma aceleradinha. Vai lá, vai lá. Antes que nós seja expulso. Eu escutei, só não sei se no vídeo vai mostrar a turbininha piano, mas da hora, hein? E o Insta do carro é Cross, né? Com 2S, igual o modelo do carro, ponto 2K16. Boa. Passou as fotinhas lá. Rapaziada, quem quiser saber alguma coisa aí do carro, quiser alguma dica de instalação de alguma peça que tá aqui no carro, enche o saco dele lá. Moleque, a gente finíssima. E é nóis, mano. Obrigado pelo vídeo, é tamo junto. E até a próxima. É nóis, parça. É nóis, mano. Tamo junto. Tamo junto. Galera, deixa o like aqui nesse vídeo. Se inscreve aqui no canal, seu comentário. O carro é lindo, galera. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui.